Olá, que bom te encontrar mais uma vez aqui no Trilha do Saber. E o programa de hoje está recheado de novidades, quer ver só? Depois de uma aula de campo com muitos aprendizados sobre a preservação da natureza, alunos do Colégio Centrão, que fica na cidade de Querência do Norte, no Paraná, se divertiram pelas trilhas da região a bordo de um quadriciclo. Júlia Soares, a ginasta curitibana que encantou o mundo, visitou o colégio em que estudou por anos. Você já conhece a plataforma Leia Paraná. Hoje vamos te mostrar como você pode acessá-la e desfrutar de boas leituras. Tudo isso e muito mais a partir de agora. Fique com a gente, o Trilha do Saber já está no ar. Estudantes do Colégio Centrão, em Querência do Norte, no Paraná, se divertiram muito em uma aula de campo. Eles aprenderam sobre a preservação do meio ambiente. E o local escolhido não podia ser melhor. O ponto de encontro entre o Rio Paraná e o Rio Ivaí. E nós continuamos no belíssimo município de Querência do Norte, mostrando suas belezas naturais com muito aprendizado e emoção com os esportes radicais. Seguimos em direção à Estância Figueiredo, uma das muitas áreas de preservação ambiental de Querência do Norte, com trilhas ecológicas incríveis, que alinham esporte, educação ambiental e contemplação da natureza, onde os visitantes podem caminhar, correr, observar as aves e realizar esportes radicais, como off-road com quadriciclos. Esse termo em inglês significa fora da estrada, então já dá para imaginar que vem emoção por aí! E os estudantes da Escola Municipal José Francisco da Costa tiveram um momento de muito aprendizado, lazer e de muita aventura com o off-road. E Marcelo contou tudo pra gente sobre esse esporte. Estamos aqui na Estância Figueiredo e hoje nós vamos fazer uma atividade radical com muita adrenalina. O off-road com o Marcelo, com esses carros aqui, ó, super legais. Fala um pouquinho desses carros pra gente, dessa atividade, Marcelo. É isso aí, Keila. É um produto voltado aí, né, pro off-road. É, algum tempo já veio aí juntamente com as motos, o pessoal conhece mais a questão da moto. E foi criado esse quadriciclo para toda a família, englobar mais. É um produto que não traz muito mais risco do que a moto, né, porque a moto cai e tal, indiferente. Mas é um produto voltado para off-road, para trilha, para eventos, assim, barro, lama. Um produto 4x4, freio a disco, você pode andar 4x2, 4x4, que faz a mesma função de uma caminhoneta, enfim. É uma infinidade de coisas boas para você aproveitar aí no passeio de off-road, que é o que nós vamos fazer daqui a pouquinho. E o legal é que é em meio à natureza, e muita natureza aqui na Estância Figueiredo. Estância Figueiredo já viemos algumas vezes, é um ambiente criado aí para o pessoal curtir no meio à natureza, né? Sustentável. Onde não tem nenhum tipo de desmatamento, é criado trilha na própria mata, onde já existia alguma coisa de trilha, né? E foi se criando esses objetivos ali, lugares bacanas, diferentes, e principalmente para a garotada aí aproveitar, né? Com muita emoção. Vixe, sempre. Aê! E aí, animados? Sim! Aê! Então bora lá, né? Vamos fazer aí off-road. Bora! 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 E agora, Marcelo, questão de segurança, é seguro? É um produto bem seguro, é um produto que tem algumas exigências em relação a isso, né, Keila? Cinto de segurança, a utilização dos capacetes por não ter vidro, né? Tem a opção também de algumas pessoas de colocar vidro ou, né, alguma proteção, mas a gente gosta sim, porque o off-road, na realidade, é você sentir o passeio, né? É você estar em meio à natureza, curtir o momento, essa é a realidade. Então, tem a segurança sim. Na realidade, como nós vamos fazer um trajetinho bem tranquilo agora, eu vou bem devagar, é uma trilha que exige andar bem lento, então nós vamos sem capacete, mas o correto seria o capacete, fora o cinto, capacete e o óculos. Ah, quando foi com emoção e tal. Ah, sim, com certeza. Quando vai andar, assim, na estrada mesmo, né, que a gente anda em alta velocidade, vamos assim dizer, aí sim a exigência de capacete, óculos, e vamos facilitar um pouquinho mais também a nossa... Nosso trabalho hoje. É de leve. Hoje é de leve. Hoje uma criançadinha aí pra brincar um pouco. É isso aí. Nós já viemos, né? Um pouco meio empoeirado aqui, porque nós já tava nesse rolê, mas
Agora é a hora das crianças, nós vamos respeitar todas as normas ali, tudo certinho, para não acontecer nada de ruim. Que maravilha, seja perfeito, maravilha. Certo? Vamos lá então, Marcelo. Vamos lá, Keila. Marcelo, agora essa atividade é para todas as idades, para os nossos estudantes também podem, toda a família pode? Sim, Keila, na verdade, esse projeto foi criado, né, mediante Isa Nautica Off-Road, a Esquadra e Arte, a Marina Navegantes, hoje situada no Porto Camargo, foi exatamente isso. A gente criou um passeio e não um rally, lembrando sempre, né? É um passeio destinado a toda a família, onde a gente tem crianças de 7, 10 anos que possuem quadriciclos menores que vão com a gente, com a organização também, participa do evento todo com a gente. Às vezes as pessoas falam, ah, mas é um pouquinho distante, às vezes dá 80, 100 quilômetros, mas eles estão aptos a isso, porque é passeio. Então é devagar, é acompanhando, todo mundo se cuidando. Então a gente já criou esse passeio entre amigos, já do Porto Camargo, com o intuito disso, é fomentar a utilização do produto juntamente com a família, né? E o bacana também que em meio à natureza, o contato com a natureza, para ter essa conscientização e preservar o meio ambiente. Com certeza, a gente zela muito disso também, né? Falamos muito sobre isso no sair já do passeio. O pessoal não jogar lixo, manter sempre organizado. Depois dessa atividade de tirar o fôlego, a dona Fátima e o seu esposo Francisco contam pra gente a história desta trilha ecológica. Então, a trilha aqui foi começada em 2008, através do Dr. João, que teve um conhecimento lá na cidade, e de lá ele veio aqui. Na época, então, a gente nem sabia que tinha trilha ecológica ainda, né? Daí começou numa brincadeira, e nessa brincadeira estourou que está no mundo inteiro a trilha daqui, que tem gente de todo lugar, eles acampam, eles ficam, vem família, e é uma trilha que todo mundo gosta, né? Aqui nós cuidamos, né, preserva a natureza, né? Nós quisermos lá da trilha, eu e a mulher, e sempre vem gente de todo lugar, né? A gente anda aqui, gente de Maringá, tudo quanto é canto vem gente aqui, o Brasil inteiro aí. E assim, a gente sempre procura ter mais e mais, que venha mais gente para a gente expandir mais o turismo, né? Que é tudo dentro do turismo, é um turismo eco-rural e a gente tenta fazer o melhor possível. Sr. Gilberto, qual a importância dessa aula para o aprendizado dos nossos estudantes? Bom, Keila, com a oportunidade que a gente tem de tirar o aluno de dentro de uma sala de aula, de dentro das quatro paredes, e trazer para o ambiente que a gente vê aqui, ele não é totalmente natural, mas conserva toda aquela parte exuberante que eles têm que estar em convívio ou têm que estar em contato para conseguir entender o que a gente passa através de conteúdos da grade curricular, dos eixos temáticos, com aquilo que é vivenciado. A gente consegue trazer ele para esses ambientes e a partir daqui a gente traça dentro de sala de aula, dentro da escola, as vertentes que a gente pode estar levando uma experiência como essa para um conteúdo que para eles tem um significado maior, porque eles viveram isso. Então aqui dentro de um espaço desse, a importância, principalmente dentro da questão ambiental, é eles terem um contato com a fauna, com a flora que eles estão vendo aqui e que talvez dessa forma não consigam ver em outros lugares, e entender a biodiversidade como uma simbiose, né? A biodiversidade como fonte e assim, uma forma deles entenderem a inter-relação entre o ser humano hoje como um ser que pode viver, mas que tem uma outra parte que precisa também da ação do ser humano. Existem outras ações que a gente tira daqui, como por exemplo a preservação do papagaio verdadeiro, que é bem típico dessa região, a ocorrência dele aqui é muito grande, e é um animal, uma ave, que está em risco de extinção. Então já é um meio da gente trazer eles, né, para estar vendo, estar observando se há ocorrência, se aparece, e estar trabalhando essa parte de conservação e de pré-preservação em sala de aula. Foi uma tarde de muito aprendizado e diversão, mas a aventura continua. Pegamos a estrada, atravessamos o centro da cidade e fomos viver uma experiência um pouco diferente, agora na água, sob o pôr do sol,
foi de encher os olhos e acelerar o coração. Seguimos em direção à região onde acontece um fenômeno de muita beleza, que é o encontro das águas entre o rio Paraná e o rio Ivaí. O rio Paraná, em tupi, significa grande como o mar, e o rio Ivaí, rio das flechas, e nasce nos Campos Gerais e corre por quase 730 quilômetros. Querência do Norte tem aproximadamente 102 quilômetros banhados por esses rios. São 80 quilômetros de rio Paraná e 22 quilômetros de rio Ivaí. E os estudantes do Colégio Estadual do Campo Centrão vão ter aula neste lugar incrível. Professor Aurinildo, nós estamos aqui no encontro dos rios Paraná e Ivaí. Conta pra gente qual a importância desses rios para o nosso estado e também para o Brasil. Tanto o rio Paraná quanto o rio Ivaí, eles representam uma importância gigantesca a nível de Brasil, a nível de Paraná e até a nível de município, né? Porque no que tange diz respeito à economia, o rio Paraná, ele é uma fonte de energia, uma matriz energética muito grande para o estado do Paraná. Nós temos aí a Binacional Itaipu, que é fonte do rio Paraná. Essa confluência dos rios, esse encontro das águas onde a gente está aqui, do rio Paraná com o rio Ivaí, no caso a foz do rio Ivaí com o encontro do rio Paraná, é uma representação muito grande, vem turistas de todo o estado aí para ver esse marco aí no município de Querência do Norte. E a importância desse encontro das águas é o aprendizado, das bacias hidrográficas que a gente vê na sala de aula com os alunos. E você ter essa vivência aqui na prática é uma grandeza, é um aprendizado muito maior do que qualquer aula que você fique só nos livros. Muitas pessoas utilizam do rio Paraná para a sua própria sobrevivência. Próximo a nós aqui temos uma comunidade ribeirinha, temos ilhéus e temos faxinais que sobrevivem do rio Paraná. Então o rio é de uma importância econômica muito grande para as pessoas. E aí também tem o turismo. Para o município de Querência do Norte, uma importância muito grande. As pessoas saem das suas casas aí para o lazer, principalmente para as praias de água doce, que tem muito aqui no rio Paraná, para um final de semana, para o lazer e a convivência com a família, né? Professor, agora como é que vocês trabalham a questão da preservação do meio ambiente, dos rios, em sala de aula com os estudantes? É ótima pergunta. A gente trabalha voltado para a educação ambiental, do escritor voltado para a educação ambiental, e a gente tem uma parceria com o IAT e com o Instituto Chico Mendes, ICMBio, onde os livros didáticos trazem a sustentabilidade, traz preservação de rios, traz preservação de nascentes. Aí a gente trabalha com eles aí essa questão mais voltada para a sustentabilidade, para um mundo sustentável. E aí quando a gente consegue vir nessa prática aqui, como eu disse antes, eles podem ver na prática tudo aquilo que a gente ensinou para eles, aquilo que a gente mostrou para eles na sala de aula. É uma vivência importantíssima isso aqui que a gente está fazendo. Gabriel, você que está no meio aí na agropecuária, você utiliza o rio Paraná ou o rio Ivaí para alguma finalidade? Utilizo o rio Ivaí para irrigação do arroz. Você sabe como que é feito essa irrigação? Não sabe, consegue explicar? Bom, a irrigação do arroz funciona assim. Tem umas bombas que são geradas energia elétrica, né? São funcionadas pela energia elétrica. Elas têm várias tubulações gigantes que ficam dentro do rio. A nível que o rio vai abaixando, eles vão aumentando o tamanho do comprimento dos canos. Esses canos levam a água para condutos, represas, que a água fica meio que armazenada ali para quando for preciso. E o arroz, ele é usado assim. Tem época que precisa de arroz, de água, e já tem época que não precisa de água. Então eles jogam água com a bomba. Caso não precise da época de água, eles tiram a água. Então meio que é isso, eles usam o rio Ivaí e o Paraná para poder levar água ao arroz, para o arroz ficar mais, cada vez melhor.
É, a aula não podia ser melhor, né? Também, em uma sala de aula como essa, o aprendizado sempre fica fácil. Júlia Soares, todo mundo conhece a nossa ginasta. Ela que arrasou na Olimpíada em Paris. Mas como será que ela era nos estudos, em sala de aula? A gente foi conferir. São apenas 19 anos de idade e 15 anos de ginástica. Nessa década e meia, Júlia Soares participou de muita competição. Campeonato Brasileiro, Pan-Americano, Campeonato Sul-Americano, Campeonato Mundial, Copa do Mundo e, recentemente, a conquista mais importante até agora, a medalha de bronze dos Jogos Olímpicos de Paris. Já são mais de 50 medalhas ao longo da carreira. Quando retornou aos treinos depois da Olimpíada, Júlia se deparou com uma grande homenagem. Quando eu cheguei aqui no ginásio, a primeira coisa que eu vi foi o banner e eu falei, meu Deus, eu acho que tudo isso é real, tudo isso foi lindo, foi magnífico, foi mágico tudo isso que aconteceu na minha vida. Eu não esperava, é óbvio que eu treinei para isso acontecer, mas quando isso aconteceu eu falei, Deus, uau, obrigada por tudo isso. Desde pequena tive inspirações assim que fizeram tanta história no esporte e que hoje eu também faço história. Também entrei nesse grupo de atletas que fazem história no esporte, na ginástica. Hoje eu tenho um elemento com o meu nome, que quando eu era criança eu estava em cima da trave. Eu falei, gente, vocês têm um sonho de ter elemento na trave? Elas têm, não sei o que. Eu falei, eu também tenho. E saber que hoje isso foi concretizado com o meu nome é incrível. Já que você falou do elemento, óbvio que eu não podia deixar de perguntar isso. Quando você viu aquele vídeo pela primeira vez, eu só lembro que eu só vi um comentário teu de uma das postagens que eu vi, era assim, só parece fácil. É, realmente, só parece fácil mesmo. Porque foi um longo tempo de trabalho para isso. Eu lembro que em 2019 as minhas técnicas começaram comigo. Elas falaram assim, vamos tentar não sei o que. Aí eu, vamos, não sei o que. E foi um processo muito divertido, sabe? Criar um elemento. E machuquei. Fiquei roxa que nem a menina também, gente. Eu ainda fico, depois das competições ficam roxa aqui e tudo mais. Eu tô entre poucos atletas que tem um elemento com o seu nome, um movimento. E quando você viu o vídeo, você deu muita risada? Ai, eu dei. A verdade. Eu dei, gente. Eu dei porque no outro dia ela falou, oh, não sei o que, fiquei com roxa. Aí eu, moça. Sim, meu amor, a gente fica roxa fazendo elemento. Teve um vídeo teu que eu vi, o que vocês veem na manobra, sim. E aí o que eu vejo, tipo, teve uma edição ali que você fez com o celular, ou você... Não, gente, vou contar como foi. Porque eu olhei e falei, não pode, ela não viu nada na frente dela. Vou contar como é que foi. Eu tava no treino, aí eu tenho a mania de gravar ali pra postar e tudo mais. Aí eu falei, por que não? É porque eu sempre vejo as pessoas com uma GoPro aqui, né? Aí eu falei, vou pegar o celular e meu esparadrapo. Aí eu colei aqui. Passei esparadrapo em volta de mim, gastei tudo. Nossa, que tristeza. Eu falei, vou tentar ir. Aí eu fui e realmente é aquilo que a gente vê. Só que a gente consegue ver a mão, né? Só que no vídeo não foi. Não sei por quê. Mas a gente consegue ver a mão e o nada. E a chegada. E como que realiza o movimento desse jeito, sem ver nada? É o treino, é a repetição. Porque quanto mais você repete, mais você guarda na mente como é. Então, é isso. Quando a gente vai começar um elemento, a gente não sabe, a gente fica perdida, a gente cai, enfim. Mas quanto mais você repete, mais você vai aprendendo da forma certa que tem que executar. Qual o sonho você ainda tem pela frente, que você gostaria de realizar ainda e que você tem como um grande objetivo de vida? Bom, eu tenho muitos sonhos, mas um que eu gostaria de falar agora é ter o meu próprio ginásio. Eu quero montar um ginásio com o meu nome. Eu quero que mais crianças possam conhecer a ginástica. Não só a ginástica, né? Mas o esporte em si. Então, eu quero mostrar para as crianças que não importa o tamanho do seu sonho.
tudo pode virar realidade, se você se dedicar, se você trabalhar sobre aquilo. Que Júlia Soares é uma atleta incrível, isso o mundo e o Brasil todo já sabe. Mas como deveria ser a Júlia Soares como aluna? Fomos até o colégio que ela estudou para descobrir se ela era ou não uma boa aluna. A Júlia era uma aluna que quando estava no colégio até ajudava, sabe? Ela era bem parceirinha. Claro, era moleca da idade, né? Precisa. Fazia as brincadeiras, as coisas dela, mas estudava muito. Sempre foi uma aluna muito boa, muito dedicada. Nunca deu problema aqui no colégio. E agora ela está colhendo os frutos de toda a dedicação dela. Saber que teve uma aluna que passou pelas minhas mãos, que chegou nas Olimpíadas, e mais ainda, que ganhou uma medalha olímpica, não tem preço. Não tem preço. É uma emoção muito grande. No dia que estava passando as finais da ginástica na TV, eu coloquei alguns alunos meus no auditório e a gente ficou assistindo junto lá, vibrando, torcendo a cada nota. Foi uma emoção muito grande mesmo. Quando os alunos souberam que ela estava no colégio, aí não teve jeito. Autógrafo daqui, foto dali, todo mundo queria registrar esse momento. Até a mãe da Júlia distribuiu fotos e autógrafos para os alunos. Eles iam falar assim: você tem orgulho de ser mãe de uma atleta? Eu falei assim: tenho muito orgulho. E daí perguntaram assim: é legal você ter ido para as Olimpíadas ver tua filha? Sim, é legal. Você pode dar um autógrafo? Fez fila, você pode dar. Então, assim, é muito legal receber esse carinho, eu como mãe. 4x4? 16. 5x5? 25. Olha aí. Não faz muito que eu errar. Já tá bom, já. Tá ótimo. Tá ótimo. Como é pra você voltar agora aqui na escola e principalmente na aula de matemática? Olha, da aula de matemática, a aula em si eu não gosto, da professora eu amo. Né? Salvou, e não só ela, toda. Salvou agora, hein? Eu amo todos os meus professores porque a vida do atleta conciliar com a escola é um pouco complicado, mas sempre que eu voltava aqui, não só os professores, mas todos os responsáveis me ajudavam, meus amigos, minhas amigas me ajudavam. Então todo esse apoio que eu tive deles foi muito especial para mim, foi muito importante. Voltar aqui, eu só tenho lembranças boas. Como foi ali na quadra, aquele calor todo com os alunos? Você esperava que... A gente sabia que ia ter um tumulto, mas você esperava que fosse tanto? Não. Cheguei, o professor falou que colocou na TV pra todo mundo assistir. Eu já nem tava esperando isso. Mas ver todas aquelas crianças, aqueles adolescentes ali, pedindo foto e com um sorriso no rosto, pra mim, me deixou muito mais feliz. Claro, você, né, já tem um carinho nas redes sociais, milhares e milhares de seguidores agora, aumentou muito o número. Recebeu o carinho da torcida lá em Paris, mas receber esse carinho aqui, como é? Ah, é muito mais especial, porque como eu já tenho um carinho especial por esse lugar e por tantas pessoas, ver o quanto as pessoas estão felizes de me ver é um sentimento muito bom, é um sentimento de realização. Agora, pra gente encerrar, cadê a caneta? Cadê a caneta? Pra gente encerrar, depois de tantos e tantos autógrafos, tá. Um autógrafo especial. Eu faço o grandão? Carteira. Você que sabe, você que manda. Tá, vamos fazer grande. Agora está registrado e autografado na história do Colégio Maria Guiar que uma atleta e medalhista olímpica estudou por aqui. E a gente não cansa de mandar os parabéns para a Júlia, que muito nos orgulhou nessa Olimpíada e foi aluna da rede estadual de ensino durante o ensino fundamental e também o ensino médio.
O programa Ganhando o Mundo Diretor enviou um grupo de diretores para o Chile. Um programa que veio para trazer um pouquinho mais de aprendizado para esses diretores. Quer conhecer um pouquinho mais? Confere aí. Eu sou Antônio Sérgio de Oliveira Cetim, sou diretor do Colégio Estadual Juscelino Kubitschek de Oliveira, aqui de São José dos Pinhais, e quero saber qual a importância desse intercâmbio para os diretores do Estado do Paraná. Então, principalmente, é toda a experiência que os nossos diretores irão vivenciar, primeiro, na universidade, trabalhando com todos os conceitos, com todo o direcionamento dos professores, e, na sequência, a vivência nas escolas. Então, nós vemos esse intercâmbio como mais uma possibilidade no desenvolvimento dos nossos diretores, das nossas diretoras, para que a gente consiga trazer para a realidade das nossas escolas. E gostaria de saber no que consiste a formação do diretor Ganhando o Mundo. Olá, Ronaldo! Então, o que consiste essa formação, esse intercâmbio? Em especial, o nosso foco é o desenvolvimento da liderança do diretor, trazer todo esse olhar pensando que a gente já está num caminho formativo com os nossos diretores, desde que a gente começou com a tutoria pedagógica, o fortalecimento da formação pelo nosso diretor formador, e agora é um plus para todo esse processo que a gente vem desenvolvendo de formação para os diretores, em especial na liderança e principalmente na avaliação docente. E por que que vem essa questão da avaliação docente? Porque, afinal de contas, o nosso grande movimento nas escolas é preparar cada vez mais os nossos professores, dar o direcionamento metodológico, e todo esse processo da avaliação docente culmina com a questão da própria observação de sala de aula. E também gostaria de saber por que o Chile e por que a Universidade Diego Portales para essa formação? O Chile é porque ele é referência na educação na América Latina e a Diego Portales, a universidade, é justamente porque entre todas as universidades do Chile, ela é quem mais aborda essas temáticas nos cursos de formação docente. Então, a gente consegue alinhar tanto a prática, porque eles já realizam esse trabalho na prática das escolas, com toda a fundamentação teórica que é tão importante em qualquer processo formativo. A gente já mostrou aqui no Trilha do Saber alguns livros, algumas obras que se encontram lá na plataforma Leia Paraná, onde os alunos da rede estadual têm acesso. Agora, você sabe como ela funciona? Quer ver só? Você já imaginou ter uma infinidade de livros à sua disposição e na palma da sua mão? Pensando nisso, a Secretaria de Educação do Paraná disponibilizou mais um modo de você fazer a sua leitura. O Leia Paraná. O Leia Paraná funciona como um rodízio de livros. Nele, você escolhe o título que deseja e começa a ler. Terminou? Veja lá, já tem outro à sua disposição. O que quer ler? A plataforma traz uma grande diversidade de livros, como biografias, ficção, romances e clássicos da literatura. Títulos que vão de um diário de um banana a livro de profissões do futuro. E tudo isso bem aqui, ó, com apenas um clique. Além de tudo isso, conta com diversas opções de acessibilidade para você se sentir mais confortável na sua leitura. Ler ficou ainda mais gostoso, não é mesmo? Baixe o app ou entre no site agora mesmo e mergulhe nesse mundo mágico de diversão. Mais um programa da Secretaria de Educação do Paraná para você. E se você é aluno da rede estadual e ainda não baixou o aplicativo Leia Paraná, está esperando o quê? Lá constam diversas obras e com certeza você vai se encantar. E o programa de hoje fica por aqui. Você pode acessar este e outros programas através do QR Code que está aí na sua tela.
Lembrando que o Trilha do Saber é produzido pelo Núcleo de Comunicação Setorial da Secretaria da Educação do Paraná. A gente volta na próxima semana. Tchau, tchau!